Vamos dar uma limpada nessa cantoneira aqui. E vamos fazer a base aqui. Eu já montei esses dois tocos para ficar como base das panelas e tal. Vou fazer uma fogueirinha aqui. Achei umas folhas secas aí. Mal trisquei, já começou a pegar o fogo, ó. Vai dar certinho. Só esperar virar brasa aí, senão torra a panela. Então bora lá. Eu vou colocar minha carne pra fazer, porque eu não trouxe óleo. Daí eu vou pegar a carne aqui, a água que escorrer com um pouco da gordura, eu vou usar para fritar o alho e fazer o meu arroz. É isso aí. Usar também como tampa aqui, ó. E é isso aí, vamos começando, né, a fazer. Só esperar um pouquinho ali ela soltar um pouco da água com a gordura. Um pouco bamba aqui por causa de estar no tronco, mas de boa dá pra fazer. Tranquilo. Certo, cebola deu boa. O alho. Vamos dar uma amassada para tirar a casca mais fácil, né? Vou ver se eu monto um estúdiozinho na minha casa pra gente começar a fazer umas receitas lá também. Quero fazer um canto só pra isso. Tudo nosso. Deu uma murchada no pimentão aqui, mas não dá nada. Não vou usar ele inteiro não. Pouco, né? Deu uma murchadinha dele, não tá com aquela consistência firme, mas não dá nada, vai para o fogo. Dá uma refogada nele junto com a cebola, com o alho, vai ficar bom. É isso. Agora coloca esse daqui aqui. Ali. Cara, isso vai ficar bom, cara, porque na brasa o fogo é diferente. É isso aí, tá dando boa.
O arroz eu trouxe no olhômetro, mas acho que eu trouxe uns 50 gramas. 70 gramas, mas ele dobra de tamanho, né? Quando cozinha. Daí eu não quero tanto arroz também, estou cortando um pouco o carboidrato. E é isso aí. Deixa eu voltar aqui para ficar mais firme. E é isso aí, bora comer. Também. Vamos ver. Meu, ficou 10, mano. No modo selva aqui, né, mano? Não, com o tempo a gente vai ajeitando, deixando mais bonitinho, pá, mas não dá nada, mano. O negócio aqui é o começo. Vambora. E ainda tá comendo, vendo essa vista aqui. Vocês não estão ligados do que eu tô vendo aqui. Daqui a pouco eu mostro. Tá muito bom, velho. Com o tempo eu vou pegar o jeito aí de fazer um esquema melhor, uma fogueirinha melhor, mas deu boa. Tranquilo, só que quero pegar o jeito mesmo. Vou assistir uns vídeos aí pra me capacitar melhor. C'est fini. Acabou. Agora eu vou lá lavar. Aí vou me ajeitar pra voltar. Porque eu tô com pouca água. É embaçado ficar aqui longe sem água. Bora. E é isso aí, rapaziada. Assim me despeço aqui da Praia do Buraco. A saída lá pelo outro lado tá interditada. Eu vou ter que voltar por aqui. Pelo cantão. Mas é isso aí. Rendeu um vídeo da hora. E obrigado, Deus, por mais esse dia maravilhoso. Domingão Gold. Domingold.